Fala com nós, família, estamos aqui para trazer mais um vídeo pesado para vocês. Hoje é dia de React hoje do som Outfit com Jacora, VT, Muito Cria e Shark, tá ligado? O som saiu pela On Fire Records, bora ver como que está esse trampo aí que chegou para nós pesado. Eu sempre peço vocês para fortalecer o trampo de todo mundo que aparece aqui no canal. Então já clica no primeiro link na descrição, já deixa o seu like, a sua visualização e o seu comentário pesado falando que veio por mim. Isso me ajuda e fortalece demais o meu trampo. Então quem puder estar fortalecendo vai estar, mano, ajudando muito. Segundo link, nada mais é do que meu contato para divulgação. Se você quiser fazer react, stories e coisa tipo, chama a gente lá no e-mail também, marco.contato@gmail.com. Demorou? Então bora ver como é que tá o trampo, então cola com nós. Vamos ver como é que tá o bagulho, cola com nós aqui daquele jeitão. Maladeza, vem com nós. Bora ver como é que tá o trampo. Cozinhando hit, olha o meu outfit. Joga dinheiro, dry fit. Drag importado é o drip. Fit com monstro, vida low beat. On fire with, é louco. Eu na estante, recheio na blunt, valendo teus kits. Giro meu sangue, o flow Bruno Henrique. Eu tô patamar, eu só ando shit. Quanto mais caro, é louco, mais fácil. Pesado, quanto hein, mais mano. Tranco, mais paco. Quanto mais gata, mais traço. Fica pelada de quatro, preta safada, eu te taco. Acho que eu tava fraco, virei home Lukaku. Quase saindo do salto, bonito. Cê é louco, bitizão um monstro, hein? Pretty flaco. Usando Nike até pra dormir, fazendo hit que essa mina adora. Ela se amarra em blusa de time, e eu me amarro nela de Pandora. É Jack. Cê é louco, é pesado, tato, mano, flowzão. Acostumado a viver marolando, tô trabalhando o tempo todo, sentindo o cheiro de rico esse ano. Pra minha coroa um Porsche Cayenne, pro meu coro uma BMW. Comer de tudo que eu quiser comer, precisava preço no cardápio. Cê é louco, pesado, mano. It mais cara. Gosta de fuder com os cara de tralha. Gosta de fuder na onda da bala. Ela quer Fendi, eu levo Prada. 30 do Jaca, aperto balão. Trilha sonora, MC Ticão. Favela tá paz. Cê é louco, pesado, mano. Nosso traje moleque é desenrolado. Cozinhando hit, olha o meu outfit. Joga dinheiro, dry fit. Drag importado é o drip. Fit com monstro, vida low beat. On fire rich, grammy na estante. Cê é louco, esse moleque é monstro, hein. Giro meu sangue, eu sou Bruno Henrique. Tô patamar, eu só ando chique. Vai render quando me vê de trem. Vai cavar e vai ver que não tem. O sonho de qualquer menorzinho é fazer mais dinheiro e ver a família bem. Reunir só é louco, bravo, mano. E hoje recalcado, só ficar falando. Igual pois eu tô voando alto e na caminhada ele segue me olhando. Lucro alto, cê é louco, pesado o bagulho ficou. Dobro page no PayPal. Bitch, você não me esquece. O que eles fazem mal. Joga, joga, jacaré. Joga o Jordan no meu pé. Dois balão na minha orelha. Fuga de XRE. Cozinhando hit, olha o meu outfit. Joga dinheiro, dry fit. Drag portada é o drip. Fit com monstro, vida low beat. On fire rich, grammy na estante recheio. Cê é louco, pesado, mano. Valendo teus kits, giro meu sangue, eu sou Bruno Henrique. Eu tô patamar, eu só ando chique. Pesado, mano, o bagulho ficou monstro, hein. Curti, curti. Cê é louco, brabo. É isso. Vamos comentar pra vocês o que a gente achou aí de Outfit. Cola com nós. Rapaziada, bora falar pra vocês aí o que a gente achou do som Outfit On Fire Records. Cê é louco, os moleques são monstros, hein, mano. Gostei demais dessa produção musical, vem pelo oficial Vidal. Tá ligado? O moleque é monstro, curti muito a vibe como ele chegou na track. Muito desenrolado, muito bem feito mesmo, tá ligado? De elogiar. Que, mano, o beat ficou sensacional. E, mano, curti muito também a forma como cada artista chegou no trampo, tá ligado? Ficou muito brabo, realmente uma vibe bastante interessante, tá ligado? Ver como que cada artista teve seu desenrolar, né? Tem o seu flow, a sua estética musical própria, mas ambos avançaram muito no bagulho, tá ligado? Gostei demais de como foi feito o trampo. Então, família, parabéns a todos envolvidos na track. Clipão também, os moleques jogadão na track. E é assim mesmo, tá ligado? Curti muito, parabéns a todos. E, mano, vamos fortalecer o trampo dos moleques daquele naipe, família. Já clica no primeiro link na descrição, já deixa o seu like, sua visualização e o seu comentário pesado, mano, falando que veio por mim. Isso me ajuda e fortalece demais meu trampo. Então quem puder tá fortalecendo, só agradece mesmo de coração, vai estar ajudando muito. Demorou? Já, mano, já comenta aí pesado. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, já tá ligado, se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber as notificações. Primeiro link na descrição, nada mais é que meu contato pra divulgação. Se você quiser fazer react, stories e coisa tipo, chama a gente lá no e-mail, marcos.contato@gmail.com. Então é nóis, tamo junto, até o próximo vídeo.